Imagine um jaguar do tamanho de um prédio. No coração do Pantanal, a natureza se tornou descomunal. Após um experimento genético que deu errado, o jaguar titânico nasceu. Com 15 metros de altura, ele é agora o rei absoluto da maior planície alagada do mundo. Ele caça silenciosamente, mas sua presença é devastadora. Animais fogem ao som de seus passos e o equilíbrio do ecossistema está por um fio. A ciência tenta entender sua evolução, mas como deter um predador tão imenso? Alguns acreditam que ele seja uma força da natureza, uma resposta aos danos causados pela humanidade. Ele não é apenas uma criatura, ele é um aviso. O que aconteceria se o mundo inteiro tivesse que se curvar a uma nova ordem natural? Inscreva-se para mais histórias épicas.